a todo vapor aí já para os preparativos da Campus 2018, não é? Já estamos preparando, né? Tá tudo certinho. A Campus começa agora no final do mês. Uhum. E daqui a pouco nós vamos estar, inclusive, fazendo a montagem lá, né? E aqui a montagem começa vários dias antes, né? Então tá tudo preparado. Tá certo. E você é curador do palco A Liga dos Desenvolvedores, não é? Exatamente. O que acontece nesse palco? Bom, imagino que deve ser um palco que vai falar sobre... Eu estava vendo aqui no seu currículo que você é um mestre da programação Java, não é? É, eu sou conhecido como Java Man. O Java Man, pois é. O que vai rolar no palco que você está comandando? Então, a Campus Party sempre foi um evento muito bem diverso, né? Com várias tribos e várias pessoal de várias áreas, mas com uma força muito grande do pessoal que desenvolve software, né? Então, a gente sempre teve várias atividades voltadas para o desenvolvedor, e esse ano a gente está lançando esse palco novo, né? Que é a Liga dos Desenvolvedores, cujo foco é exclusivamente no público que desenvolve software. Pode ser o cara que está começando, o cara mais avançado. E a parte mais importante que a gente vai fazer é que não é um palco voltado simplesmente para se falar do assunto, né? É um palco super prático, que nosso objetivo vai ser ajudar o pessoal a melhorar suas habilidades como desenvolvedor. Então, você está começando, quais são as habilidades que você precisa para ser um desenvolvedor, para crescer como desenvolvedor, se você já está mais avançado, se você já é um profissional até de muitos anos, a gente vai mostrar para você como é que você pode crescer. Alô, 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 Bruno? Bom, acho que caiu a linha. Vamos seguir com a programação musical. E aí a gente volta então o contato com o Bruno. Tava contando pra gente aqui um pouco sobre o palco A Liga dos Desenvolvedores. Vamos rodar com música e daqui a pouco a gente volta. Você está na Rádio Geek, apaixonados pelo que fazem. Rádio Geek. É isso aí, de volta na programação da Rádio Geek, na linha com o Bruno Souza. Alô, Bruno. Olá, pessoal, de volta aqui. De volta, caiu a nossa linha. Isso é uma coisa que não acontece na Campus Party, não é verdade? Olha, a gente tem um trabalho bastante forte para manter a rede no ar o tempo inteiro, né? A gente tem excelentes parceiros aí que trabalham com a gente. Já aconteceu no passado, mas nos últimos anos, por exemplo, não tem caído a internet, né? Que o nosso objetivo é manter o pessoal conectado o tempo todo, com alta velocidade. Porque sabe uma curiosidade interessante na Campus Brasil? Uhum. É que a gente sobe mais conteúdo do que baixa. Olha, né? Só, então, olha, que curioso isso, né? Pois é, porque o pessoal está muito mais gerando vídeo, gerando conteúdo e submetendo coisas para a internet do que baixando, que é muito bacana, viu? Uhum. E, aliás, até você pode me tirar uma dúvida, porque, assim, cá entre nós, eu sou um geek meio fajuto, né? Quando a gente olha no site falando que a gente vai ter 40 gigas de internet, o que isso significa? Isso é uma velocidade? Isso é um tamanho de banda? O que são esses 40 gigas que a Campus oferece para os campuseiros? É, 40 gigas é a largura de banda, né? Então, é para você poder ter todo mundo trabalhando ao mesmo tempo, né? E é porque a velocidade é mais ou menos definida pela sua placa de rede, né? Tá. Então, assim, mas os 40 gigas são largura de banda para que todo mundo possa estar trabalhando com força total. Legal. Bom, voltando à nossa entrevista, uhum. Você até falou que você é conhecido como Java Man. Isso. O Java é uma linguagem de programação, não é? Java é uma linguagem de programação, é uma das mais usadas linguagens de programação do mundo. Né? E a mais usada aqui no Brasil, né? É, tanto que às vezes a gente está navegando e sempre aparece ali a mensagem para a gente atualizar o nosso Java, não é? É, então, Java foi muito utilizado no passado aí para fazer aplicações de browser e tudo mais, menos hoje em dia, né? Uhum. Hoje Java é muito mais usada para fazer aplicativos de celular, para fazer aplicações do lado do servidor, né? Do outro lado da internet, né? Uhum. Mas ainda tem algumas aplicações que rodam no browser, sim. Entendi. Bom, você está falando que o seu palco, ele é a Liga dos Desenvolvedores. Isso. Esse nome, a Liga, ele pressupõe que vai ter algum tipo de competição, algum tipo de treinamento em equipe, de grupos. Por que Liga? É, porque assim, o desenvolvimento de software é uma atividade altamente de grupo, né? Assim, não se tem desenvolvimento de software sozinho. Claro que tem pessoas que fazem, né? Mas qualquer desenvolvimento de software um pouco mais sério, a gente está falando de software desenvolvido por pessoas, para pessoas, é marketeado por pessoas, vendido por pessoas, quer dizer, tem muita gente nesse processo. E a Liga dos Desenvolvedores é muito mais baseado na Liga da Justiça, né? Que é aquele grupo legal, de amigos, né? Que estão trabalhando juntos para resolver os problemas do mundo, né? E é isso que os desenvolvedores fazem, né? Um grupo de pessoas, né? De amigos que estão trabalhando junto no software para resolver os problemas do mundo.
Entendi. E você pode, você já tem alguma, alguma coisa que você pode aí antecipar pra gente do que vai acontecer no seu palco, quais são as palestras, o que vai acontecer na sua área? Olha, a gente tá, quando você desenvolve software, tem 5 habilidades fundamentais que você precisa para ser um bom desenvolvedor. 5? Né? É uma coisa até bem simples. São 5? 5, só são 5. 5 principais, né? Ah. É, que é você ler código, escrever código, entregar código, você resolver problemas e você compartilhar as suas soluções. Né? Então essas 5 habilidades, claro que tem muita coisa dentro de cada uma delas, então nós vamos passar todos os dias do palco, nós vamos trabalhar nessas 5 habilidades. Então a gente vai, tem vários palestrantes super bacana, vários assuntos, a gente vai falar de assuntos mais básicos, mais avançados, com alguns dos maiores palestrantes do país, né, da área de desenvolvimento de software, e a gente vai trabalhar todos os dias essas 5 habilidades, para que o pessoal possa ir lá e entender o que ele precisa fazer e se aprofundar. Se ele já é um cara que desenvolve, a gente vai trabalhar para ele desenvolver melhor, né? Se ele é um cara que não desenvolve ainda, como é que ele pode começar nessas 5 habilidades? Então, todas as palestras vão ser voltadas para esse público misto, né? Uhum. Porque o nosso objetivo é exatamente melhorar as habilidades. Não é simplesmente melhorar o conhecimento. Uhum. Agora, quando você fala numa área que é exclusiva para desenvolvedores, existe algum tipo, algumas dessas 5 habilidades que a pessoa que não é um desenvolvedor, que não é um programador, mas que ele possa aperfeiçoar alguma dessas habilidades para colocar em prática na sua própria vida, mas que não seja na área de programação? Uhum, com certeza mesmo. Porque, bem, primeiro das 5 habilidades, tem 2 que são bem genéricas, né? Que é você resolver problemas. Eu acho que são as duas que eu me encaixei. Resolver problema e compartilhar a solução. Que você sabe, né? Uhum. Então, assim, não interessa que área que você esteja, se você for capaz de resolver problemas e compartilhar o que você sabe, é muito bacana. Mas não só essas, né? Se você tá querendo montar uma startup, por exemplo, você é um cara de marketing, né, de uma startup, você precisa entender um pouco como se entrega código. Mesmo que você não sabe exatamente qual o processo, nem nada, mas você entender que existe um processo, por exemplo, de entrega de software, né? Uhum. Quando a gente fala de ler código, você não precisa necessariamente saber ler uma linguagem de programação, mas se você está trabalhando numa startup, né, ou trabalhando numa empresa que desenvolve software, porque na verdade é o seguinte, né, quando a gente fala numa empresa que desenvolve software, hoje em dia, toda empresa é uma empresa de software. Quer você saiba, quer você não saiba, mas todas as empresas hoje são empresas de software e o seu futuro é definido pelo software que você está fazendo. Né? Então, se você trabalha numa empresa qualquer e você quiser entender um pouco o que é um código, né? Isso é começar a entender ler código, né? Então, tem várias, essas habilidades todas têm a sua importância, de tanto que essas habilidades básicas aí de ler código, escrever código, é ensinado hoje para as crianças nas escolas, né? Uhum. Então, isso, todas as habilidades vão ser importantes porque ajuda no raciocínio lógico, ajuda na solução de problemas, né? E principalmente toda a discussão de compartilhar o que você sabe. A gente dá uma palestra muitos anos na Campus e que a gente fala exatamente sobre essa parte de compartilhar e tudo mais. E gente de todas as áreas participa dessa palestra, né? Esses dias eu estava dando uma palestra dessas na Campus, né? Na Campus em Brasília, e uma pesquisadora da área de biologia, né? Ela estava assistindo, ela falou para mim: olha, foi fantástica essa palestra, eu não entendo nada de software e aprendi um monte aqui e tudo mais, e durante a palestra ela já saiu com o cliente. Nossa, que bacana. Bom, então as inscrições são feitas ali na hora, pode ter certeza que eu vou ser o aluno que vai estar sentado na primeira fila, porque eu quero entender como esse negócio funciona. Olha, com certeza, fico te aguardando lá, né, e a gente não vai ter inscrição não, viu? Não, o palco é aberto o dia inteiro, a gente vai ter atividades das 10 da manhã até as 2 da manhã. Nossa! Né? Então, pro pessoal quiser, a gente vai estar lá o tempo inteiro. E mesmo que você chegue depois e tenha perdido uma palestra, não tem problema, entra no meio, porque a gente vai estar o tempo inteiro trabalhando essas 5 habilidades. Muito bacana. E fica aqui desde já o convite da Rádio Geek para você passar lá no nosso estúdio móvel, que a Rádio Geek vai montar lá na Campus, para você falar um pouquinho mais sobre as atividades que estão acontecendo na sua área. E quem sabe levar um convidado, levar uma pessoa legal que está passeando com você por lá, para a gente conversar ao vivo, direto do nosso estúdio móvel na Campus Party, beleza? Nossa, que legal. Já está o convite aceito e vou levar os palestrantes
palestrantes lá também para conversar com você sem problema. Perfeito, então. Bruno, muito obrigado pela sua entrevista e nos vemos na Campus. Valeu, muito obrigado. Espero vocês todos na Campus. Um abraço. Abraço, valeu. Esse foi o Bruno Souza. Ele é curador do palco A Liga dos Desenvolvedores. E você pode comprar o seu ingresso lá no site da Campus usando o código promocional hashtag Geek. E aí você aproveita R$100 de desconto que só a Rádio Geek dá para você. Seguimos com a nossa programação. Você está na Rádio Geek, apaixonados pelo que fazem.